Está aberto inscrições para curso gratuito para jovens que desejam ingressar no mercado de trabalho. A capacitação está sendo viabilizada pelo Centro de Integração Empresa e Escola do Paraná, o CIEE. O objetivo é motivar os jovens a procurar a sua inserção no meio profissional. Então o CIE vem para mais um ano de parcerias. Né? Graças a Deus, a gente está iniciando já o ano com o pé direito, né? fazendo parceria com a ACUBEM. Né? E a gente vai trazer para a comunidade, para os jovens com faixa etária de 14 a 24 anos, um curso livre de capacitação. Né? Onde a nossa assistente social, a Gini, vai estar tá aplicando esse curso. E vai trabalhar, vai trabalhar com esses jovens, é, por exemplo, assim o Start, né? implementar neles o Start para saírem em busca do mercado de trabalho, né? motivá-los. O curso parte de uma necessidade de um mercado em encontrar os jovens para as atividades profissionais. A gente verifica bastante jovens, vamos assim que tem essa necessidade desse dessa fala, desse olhar com mais atenção para o início da carreira profissional dele. Nós atendemos vários jovens durante o dia que procuram o CIE para fazer o seu cadastro, a sua inscrição, para conseguir a vaga de estágio, para conseguir a vaga do menor aprendiz. Né? Então, assim, nós identificamos essa necessidade, conversamos aqui com a Geni, né? chegamos num consenso de aplicar um determinado curso, que logo mais ela vai falar aqui sobre o curso, né? com o intuito de dá realmente aquela, aquele start no jovem para que ele saia em busca das oportunidades já é, ciente de como proceder, de como fazer. Gene Vazata é responsável pelas ações sociais do CEE em Pato Branco. Ela explica como será este curso livre. O curso livre a gente vai realizar agora no dia 27 do 1, na parte da manhã, que é um sábado, é, com parceria com a Cobem. Então vai ser lá no espaço da, da Cobem, na Rua Venceslau Brás, 330 Jardim Primavera. É, vai ser um momento é, bem descontraído com esses jovens. Então o jovem ele precisa nos procurar, vir até aqui, fazer o, ou fazer seu cadastro né, no, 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 no site do CIE, mas pode entrar em contato conosco vir direto aqui, que se tiver alguma dificuldade para fazer o seu cadastro a gente vai estar agilizando. Nesta capacitação, os jovens em vulnerabilidade social têm preferência. A gente convida todos os jovens, a gente está dando preferência para os jovens em vulnerabilidade social, para que venham, porque é uma grande oportunidade, é uma grande ferramenta para eles para preparar eles para o mercado de trabalho. Então, nesse primeiro momento, nesse curso livre, a gente vai estar trabalhando é, o projeto pessoal e pro, projeto de vida pessoal e profissional. Então, dentro disso, a gente trabalha a autoestima, é, como se comportar na, na entrevista de emprego, é, desde que roupa vestir, o que falar, é, como lidar com as frustrações no ambiente de trabalho. Então, são dicas básicas, mas muito importantes para estar preparando ele para o mercado de trabalho. O CIE em Pato Branco fica bem em frente à prefeitura da cidade. O atendimento é de segunda a sexta-feira, das 8h30 ao meio-dia, e na parte da tarde, das 13h30 às 17 horas. A gente vai estar orientando ele, como ele fazer o cadastro dele, para ele conseguir concorrer a essas vagas. Além das vagas do aprendiz, a gente trabalha também com o programa de estágio, que aí a faixa etária, ela, ela, não existe uma faixa etária, basta o estudante estar estudando, né?